Se Deus é por nós, quem será contra nós? É aos Romanos, capítulo 8, a partir do verso 31. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo dia. Fomos reputados como ovelhas para o matador. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Aleluia! Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Vamos repetir juntos o verso 34. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Vamos repetir somente isto. O qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Amém. Senhor, pedimos a Ti nesse instante, pela intercessão que o Senhor faz por nós junto ao Pai, que todos os nossos pecados estejam completamente apagados. Mesmo as brincadeiras ou qualquer outra coisa que poderia ferir o Teu Espírito Santo. Ó Deus, e não deixa nada embargar a Tua ação do Teu Santo Espírito. Que Tu venha a ser entronizado em nossos corações, de uma maneira efetiva. Em nome de Jesus Cristo, nós Te pedimos e agradecemos estas bênçãos. Amém. Amém. Podeis assentar. Yeah.
vosso Criador e Rei, e também protetor, vosso Pai que vos ama. Dai glória a Deus, dai glória a Deus, dai glória a Deus, Jeová, Rei, Rei. Dai ao Senhor honra e louvor, sua glória pra clamar. Perdão ontem e que espera sempre no Senhor. Ó terra, ó céu, e tudo quanto em vós houver, louvai a Deus Supremo e bem-feitor. Deus é eternamente vosso Criador. Amém. Amém. Vamos inclinar nossas cabeças mais uma vez. Senhor, estamos em uma das oportunidades mais importantes que uma pessoa pode ter aqui na Terra. É vir à Tua casa, assentar-se em lugares celestiais e tratar das coisas do Senhor como elas são, como devem ser tratadas. O mundo perdeu o senso disto. Mas tu vieste restaurar esse princípio, o temor, a piedade, toda essa estatura do varão perfeito, que aqueles insetos, aqueles besouros comeram durante as eras. E nós te agradecemos porque estamos dentro desse círculo da grande restauração. Nós te pedimos que tu venhas aceitar a nossa adoração ante o teu trono de graça. As intercessões e os louvores que já foram levantados a Ti. Te pedimos que sejam aceitos. Orações cantadas, hinos espirituais, de cada irmã e cada irmão, com atenção voltada para Ti, com seus espíritos sob o domínio do Senhor, como quem está diante do Rei dos Reis, do Senhor dos Senhores. Dá-nos temor nesta hora. E que Satanás não tenha lugar nesta reunião, senão para ser mais uma vez desmascarado, ser expulso. Se tem alguém aqui entre grades de medos, de traumas e complexos, doenças e enfermidades malignas, espíritos de enfermidades, espíritos de adultério e qualquer outra coisa, alguém sujeito a qualquer crime, a qualquer desastre, a qualquer roubo, que o ladrão seja repreendido, que o acidente seja evitado para a Tua glória. Nós te agradecemos por isto. Pedimos isto em nome de Jesus Cristo, pelo Teu poder. Amém. Glória a Deus.
você aprenderá a estar na presença de Deus, às vezes sem nenhum gemido, muitas vezes lágrimas teimosas correndo na sua face. Mas nós temos aqui um assunto importante que está sobre o trono de intercessão. Eu quero vocês com bastante atenção, porque se trata de um bem muito grande para nós. Se trata do trono de intercessão. Trono é um assento de importância especial, não é certo? Onde o rei se assenta para julgar, receber intercessões, súplicas, e onde ele se assenta para decidir. Nós sabemos que reino é justamente isto aí. É um povo dirigido pelo mesmo governo, por um homem, né? Todo poder concentrado em um homem. E toda a governança sai dali. É muito bom um rei justo, não é? Piedoso. A Bíblia fala sobre isto. Agora, o trono simboliza também dignidade e autoridade. É por senso comum, a gente entende que trono é um assento especial. E neste assento especial, o rei exerce o seu domínio, se ele é piedoso, se ele é justo. Ele expressa através do seu poder, porque tudo está concentrado nele. E aquilo simboliza dignidade e autoridade que se estende, quer dizer, que pode se estender até determinados limites, porque você sabe, há rei ainda na terra hoje, há regime assim. Mas o seu poder tem limite, ele vai até a divisa com outro país, não é certo? Mas que valeria um rei estar ali, assentado num trono, que fosse de ouro, de brilhante, mas sem ter um reino, sem ter um povo, sem ter um campo, gente sobre a qual ele reinasse, dirigisse, decidir, dominar, reger, decidir nas guerras e etc. Então não existiria. Não havendo povo, não há nação. Não havendo povo, não há reino. Em Samuel, capítulo 3, verso 10, está escrito isto: transferindo o reino da casa de Saul e levantando o trono de Davi sobre Israel e sobre Judá, desde Dan até Berseba. Veja aí o limite. Estendendo-se. Isso poderá servir para nós mais adiante. Estendendo-se. Agora, no nosso caso, vocês já sabem que nós estamos buscando isso. Nós estamos tratando, logicamente, de um reino. Nós estamos vivendo num país que é uma república federativa e é democrático, etc. Mas nós temos um reino, nós estamos num reino, estamos ou não? Isto se refere justamente ao Senhor Jesus Cristo, não é certo? Agora, eu quero pôr um paralelo a esse trono da intercessão, uma outra coisa que poderia refletir para nós a mesma coisa: altar, o altar da intercessão. Isso porque altar é lugar de sacrifício. Para nós é um trono, porque tem poder intercessório, a ponto de poder anular o pecado. Agora, eu pergunto a vocês, qual o poder que poderia anular o pecado? O da bomba atômica? Mísseis? Poder bélico, científico? Qual o poder humano que poderia anular o pecado? Não existe poder que possa anular o pecado. Por isso, para mim, aqui está um dos maiores poderes que nós podemos ver sobre nós, ou o maior poder, porque é o poder de anular o pecado. E por isso, a Bíblia, o irmão Branham, mostra isso como um trono de intercessão. A coisa já sai dali decidida, é um assunto resolvido, e o pecador não tem que duvidar de coisa alguma em relação ao seu passado, quando aquilo foi levado ali por uma revelação divina, através de um verdadeiro arrependimento, que moveu suas entranhas.
e que o fez um homem e uma mulher penitente ante esse trono de graça. Isso é uma conscientização que nós estamos tendo, uma lembrança. Para mim, como diz o profeta, para mim é muito importante. É fundamental para quem quer dar um passo em direção à vida eterna. Para quem quer decidir a sua situação em relação à vida eterna. E eu perguntei outro dia, o que adianta uma pessoa se apresentar diante do médico, pagar uma consulta? O médico diz, o que você tem? Aí eu não tenho nada. Não sinto nada, doutor. Então você veio me fazer uma visita, pagou para me visitar? Não, eu não tenho dor de cabeça, eu não tenho problema nenhum. Mas quando a pessoa vai ao médico, ela chega e diz, ah, está doendo aqui, está doendo ali, está doendo assim. São esses os sintomas. Está bem? O pecador deve buscar a Deus como pecador. O publicano pecador dá uma lição desta para nós. Aquele outro estava diante de Deus, dizendo, eu não sou como este publicano. E batendo no peito, e fazendo aquela propaganda toda, e levantando as mãos, e fazendo aquilo outro, e dando graças a Deus, porque não era como o outro. O outro não ousou nem levantar sua cabeça, se aproximou de Deus no estado que ele estava, como ele era, se aproximou de Deus como pecador, que estava interessado em misericórdia, e disse, clamando, tem misericórdia de mim, miserável pecador. E desceu justificado para a sua casa. Há muitas pessoas que querem vir a Deus e dizer, eu quero que Deus me cura. Eu quero que Deus me faz isto, eu quero que Deus me faz aquilo. Eu quero isto, eu quero aquilo. Mas elas dificilmente vêm ao altar chorando seus pecados. Agora, isto tem acontecido. Aqui neste altar, isso tem acontecido com nós todos. Hoje ainda nós choramos também, ante o trono da graça, e damos graças a Deus porque esse trono está ali e ele está ocupado pelo Cordeiro. Na intercessão, do trono parte a condenação, mas do trono parte o perdão também. Se a pessoa vai ante esse trono, através de credos, dogmas, elas vão a este trono, na verdade, elas cantam em torno desse trono, elas adoram em torno desse trono, mas elas não levam o sacrifício de Abel, elas querem fazê-lo através de um credo e de um dogma, e elas querem dizer que assim mesmo elas irão aos céus, elas batem o salto no chão e dizem, não precisamos de um profeta, não precisamos de uma nova mensagem, não precisamos de uma reestrutura, não precisamos de uma restauração, não precisamos disto. Nós vamos dedicar um culto a Deus, nós vamos orar a Ele, através da nossa teologia. Então, por isso não há mais. Só há para aquele que está pré-ordenado para este fim, e ele se aproxima de Deus com o sacrifício correto, com a revelação correta. Deus disse para Caim, em outras palavras, Caim, se você se arrepender, há perdão para você. Mas não podia se arrepender e entender que o culto de Abel é que era o correto, que combinava com a natureza divina. E quando esta natureza divina, ou chamamos sete naturezas, está operando no crente, então é que ele oferece o culto correto, por revelação divina. Eu sei que está ficando um pouco difícil, mas isto dá para todos entenderem. E dali então é que parte o perdão contínuo, ou seja, o sacrifício contínuo. Agora, por que estamos falando sobre trono, sobre rei? Nós temos ou não temos um rei? Amém. Quantos têm um rei? Aleluia. Como é o nome dele? Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Então você conhece o nome do seu rei, não é? Você sabe que você então pertence a um reino. E ele tem que ter domínio sobre você através de sua palavra. Que o seu Espírito Santo usa.
para então te colocar no lugar certo e te inspirar na adoração de uma maneira correta. Por quê? O fracasso de muita gente não está em suas fraquezas pessoais, humanas. Está justamente em não ter uma confiança real e verdadeira, não poder ver que vive ante a presença de Deus, representado por Jesus Cristo, totalmente limpo, totalmente branco, com sua alma totalmente alva, mais alva do que a neve. E por isso admite muitas agudas pressões do inimigo em suas mentes. E às vezes o seu espírito se põe tão rebelde, e tão fracassado, e tão frustrado, que você chega a pensar que não é um eleito. Mas o Espírito de Deus está trabalhando para levar a igreja a ter uma ligação perfeita, saber o que é adoração e o que é esse trono de intercessão. Agora, você está limpinha, essa menina está de branco. Ela quer manchas no seu vestido? Se ela quisesse, ela teria composto um pano florido. Ela quis vestir-se de branco, então ela não aceita nenhuma outra mancha ali agora. Eu não quero uma camisa branca que fica bege, encardida, porque ela é branca. Agora, se eu comprar uma camisa bege, eu quero ela bege. Agora, você está vestida de branco. Você está vestido de branco ante a presença de Deus. Deus tem te dado essas vestiduras. Isto é o caráter cristão que tem te envolvido. Esta é a roupagem para a grande ceia. Agora, quem quer mancha neste branco? Quem quer uma florzinha vermelha ali? Não, quando você põe branco, você quer branco. Se eu quisesse com flores, eu teria comprado com flores. Florido. Bom, você não vai ter que andar só vestida de branco, não vai entender isso. O vestido do corpo físico. Eu estou falando do caráter, da roupagem espiritual. Isso aí a gente toma o natural para explicar o espiritual. Eu estou falando de uma coisa que está dentro de você, na questão de suas decisões íntimas, que está junto até às suas emoções e sensações, relacionados com seus sentidos, porque você vai no guarda-roupa e pega um vestido e põe aquele vestido antes de vir para a igreja e tira ele e põe outro de novo. Por quê? Possivelmente alguém fez isto hoje, antes de vir para cá. Por quê? Algo determinou dentro de você. Isso foram seus sentimentos, seus sentidos, que fizeram isto. Às vezes eu ponho uma camisa e eu fico assim, meio desajeitado com aquela camisa, não sei por quê. Já outro dia eu quero aquela camisa. E você sabe disso, que todas essas coisas estão relacionadas com os nossos sentidos. E você não sabe por quê, mas tem que haver essa variedade. Você sabe disso. Tem que haver essa variedade. Eu estava lendo alguma coisa que os índios têm que ter cores vermelhas e outras cores, e pintam seus barcos e pintam seus rostos com tinta assim e assim. Mas isso é porque a cor verde, eles vivem no meio ambiente verde. Então aquilo exige outras cores. A nossa linha não é esta. Não vamos adentrar nisto aí. Mas você entende que isso aí está relacionado com os sentidos. Os sentidos humanos. Mas tem uma coisa. No sentido espiritual, não há nenhuma outra exigência a não ser do que o branco. Você não pode dizer, hoje eu vou tomar o azul. Hoje eu vou estar de amarelo espiritualmente. Hoje eu vou estar de preto espiritualmente. Ora, uma roupa preta senta tanto em determinadas horas, não é certo? E, no entanto, é uma roupa preta. Mas, espiritualmente, você não vai sofrer isso, você não sofre isso. Não há nenhum desejo, nenhuma decisão sentimental que possa te desejar colocar uma roupa amarela, espiritualmente falando. Você sabe o que esse amarelo significa? Significa morte. E isto não cansa. É a cor original, você quer estar constantemente de branco. Agora, este irmão pode ser tão negro quanto for a sua pele. A sua alma é alva como a neve. E ele é vestido de branco, ante Deus. Glória a Deus, aleluia. Como a diferença da roupa não faz, tampouco a da carne, da pele. Não faz diferença nenhuma. O que manda de todos os modos é o que está por dentro.
Isso é que decide a qual reino você pertence. O profeta diz, falando deste reino, ele disse, por isso nossas mulheres não cortam seus cabelos, porque elas pertencem a esse reino. E nesse reino as mulheres não cortam seus cabelos. Amém? Amém. Disse, por isso os nossos homens não fumam. Agora, esse é apenas um exemplo. Por isso nossas mulheres não fazem isto. Por isso nossos homens não fazem aquilo. E assim por diante. Por quê? Nós pertencemos a um reino. E neste reino se alimenta do que é original. É da palavra original. E neste reino se veste de branco. E neste reino não se porta de determinadas maneiras indecorosas. Neste reino há liberdade para determinados ornamentos, dependendo do motivo que está te levando a usar aquilo. Está certo? Ele deixou isso claro nas perguntas e respostas. Agora, a sua dignidade, a sua autoridade e seu domínio se estendeu até nós. O trono de Davi estendeu-se sobre Israel, sobre Judá, desde Dan até Berseba, Samuel 3:10. Mas o trono do Cordeiro estendeu-se sobre todos quantos o Senhor chamou. Amém. Aleluia! Qual é a divisa? Qual é o limite? Ah, Pedro se pôs de pé. O vento bateu na sua barba. E ele abriu a sua boca. Disse, porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos, a todos os que estão longe, a tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. Foi você chamado? Pertence a você esse reino? Está você diante desse trono? Ele foi estendido a você. A sua mão não está encolhida para que não possa salvar. Ele estendeu a sua mão, gentios, quando Jesus estendeu sua mão para mim. Eu era pobre e perdido. Ele diz assim que isso vinha à Judéia, toda Samaria, Galiléia e até os confins da terra. Oh, como eu amo ser um crente. Eu poderia hoje ser outra pessoa. Você poderia ser outra pessoa. Você teria que estar numa parte do mundo nesta hora. Em algum lugar. Mas você pode se apalpar a si mesma. A si mesmo. Pegue você. Sinta você mesmo. Assentado em lugares celestiais. Sob um reino cujo cetro foi estendido. Para sua noiva esposa querida. Como eu amo aquilo. Como eu amo isto. Esther entrando na presença do rei. Linda. Perfumada, ornada. Oh, que beleza aquela mulher, que formosura. Qualquer um homem puro gostaria de ficar o dia inteiro olhando para aquele rosto, sem cometer um pecado sequer. Que coisa linda, que perfeição. Mas que semblante sóbrio. Quem é esta? Entrar na presença do rei significava morte ou vida. Ela disse, morrendo eu não tenho importância. Mas eu entrarei. E ela entrou. Entrou na presença do rei. E se o rei levantasse o cetro, aquilo dizia, venha, querida. Se o cetro não fosse levantado, aquele cetro de ouro, diria morte para ela. Mas quando ela entrou, que apareceu com aquela ternura, frente ao rei, linda, bem vestida, o rei começou a levantar o cetro. E aquilo queria dizer tudo. Estou diante do trono que pode salvar minha gente. Estou diante de um trono que pode resolver tudo agora. Não há mais problema. Oh, mas que coisa maravilhosa. Foi quando a irmã Muser esteve diante desse trono e o profeta dizendo, fala. O cetro estendido para ela. Aleluias. O cetro da palavra estendido para ela, como está agora para você. Ora em que o cetro está estendido.
e ela dizer: eu quero meus filhos convertidos agora, Senhor. E logo aqueles rapazinhos que estavam rindo e zombando do próprio irmão Brana começaram a chorar, mudaram de cor. Trono da intercessão, reino com um trono, mas com um trono que derrama as lágrimas, com um trono que intercede com gemidos inexprimíveis, dia e noite. O que mais inspira confiança no crente é o trono da intercessão. É o que mais inspira confiança no crente. É que o sacrifício está sobre nós noite e dia. Dormindo, acordado, em pé, andando, trabalhando, olhando, em qualquer lugar. Você tem que ter esta noção. Eu não estou procurando sugestionar as pessoas. Eu não estou procurando introduzir isto nas suas mentes de uma maneira mecânica. Eu estou posto aqui para este fim, para te conscientizar que há um trono de intercessão sobre você e que sua oração pode muito em seus efeitos. E você é uma filha desse reino. Você é um filho desse reino. Amém. Aleluias, glória a Deus. E você pode ver, você pode apalpar pela fé. Você pode ver esses escritos como Isaías 53. Isaías 53 está ali clamando dia e noite, ininterruptamente. Isaías 53 está aqui para dizer o que está lá a nosso favor. Verdadeiramente, Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas Ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Isto está dia e noite, noite e dia, neste altar, neste trono do sacrifício, a favor do seu corpo aqui na terra, a favor de você. São Marcos capítulo 16, isso está rebombando lá como trovões a nosso favor. Isso está ante a presença de Deus, porque Ele é tudo isto, Ele é toda esta palavra. Ele é seus cabelos longos, intocáveis. Ele é a sua virgindade intocável. Ele é a sua honra de esposa. Está tudo nesse trono. Ele é a sua responsabilidade de um pai. Ele é as suas intenções. Ele está tudo ali ressoando, porque esta é a palavra. Ele é o Verbo de Deus, está na sua coxa escrito. O Verbo de Deus, quer dizer, a palavra de Deus. E disse-lhes: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E esses sinais seguirão os que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos, e os curarão. Isso está nesse trono. Isso está no trono da intercessão. São Tiago capítulo 5, a partir do verso 7. Pacientes, tudo isso está no trono. É o Cordeiro, é a palavra. Pacientes até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador espera o precioso fruto da terra, aguardando-o com paciência, até que receba a chuva temporã e serôdia. Sede vós também pacientes, fortalecei os vossos corações, porque já a vinda do Senhor está próxima. Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados. Quando você vai ante este trono, tudo isso está lá. Tudo está nesse trono, é Ele que está. E você vê estas coisas e se arrepende. E você tem que chegar com isto lá, vendo tudo isto. Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados quando fores diante desse trono. Eis que o juiz está à porta.
Meus irmãos, tomai por exemplo de aflição e paciência os profetas que falaram em nome do Senhor. Eis que temos por bem-aventurados os que sofreram. Ouvistes qual foi a paciência de Jó e vistes o fim que o Senhor lhe deu, porque o Senhor é muito misericordioso e piedoso. Isso está lá no trono. Você está compreendendo? Toda essa escritura está ali. Mas sobretudo, meus irmãos, não jureis nem pelo céu, nem pela terra, nem façais qualquer outro juramento, mas que a vossa palavra seja sim, sim, não, não, para que não caiais em condenação diante do trono. Você vai orar. Está alguém entre vós aflito? Isso está lá. Ore! Está alguém contente? Cante louvores! Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e ore sobre ele, ungindo-o com azeite em nome do Senhor. Isso está ante o trono. Que trono poderoso! Filho, vai, os teus pecados estão perdoados. E eles logo começaram. Quem tem poder para perdoar pecado? Eles não sabiam que ali estava o trono da intercessão. Andando, comendo peixe assado, comendo mel, cansado do caminho. Filho, os teus pecados estão perdoados. Aleluias. Confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros. Tiago estava sabendo o que isso significa, que isso é estar ante o trono da intercessão, para que sarais. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Isso está ali. Aleluia. Glória a Deus. Mas agora nós vamos para uma coisa aqui tremenda. E esse trono faz. Você quer ver? Isso está no quarto selo, parágrafo 110 ao 114. Você que está anotando. Nós somos as pessoas mais beneficiadas do momento. Sabiam vocês? Porque tudo isso está em nós também. Quando nós tivermos um coração próprio para decidir por alguém, a ponto de dizer, vai irmão, quando você chegar lá já choveu na sua lavoura que estava perdendo. Oh, que trono de decisão, que trono de intercessão. E quando você vê alguém fracassado, alguém errar, interceder, isso é sinal que esse trono está em você. Eu já estou adiantando, eu quero chegar lá. Agora, enquanto o intercessor estiver ainda sobre o trono, vamos chamá-lo pelo nome. Satanás pode continuar suas acusações, porque ele é o advogado do lado oposto. Ele é o contendor de Jesus Cristo. Cristo está ali. E o adversário diz, porém espere, acusando. Adão caiu, eu venci, eu enganei a sua esposa, para que cresce numa mentira. E ele está avantajado por isto. E ele está seguro que ele fará isto conosco também. Ele está seguro que fará isto contigo. Ele está certo que fará isto conosco. Fará com você. Porque ele diz assim, eu fiz com Adão. Adão que nunca tinha pecado, e eu consegui, aquela mulher eu consegui conquistar uma mulher que nunca tinha visto um precedente, um caso precedente, por que que eu não vou conquistar esta, quando até a sociedade já naturalizou a coisa? Você tem que saber que ele está trabalhando dia e noite também, e ele é avantajado. Ele disse, eu conquistei a mulher dele, eu venci. Eu fiz ela crer numa mentira e através dela eu trouxe uma semente, a minha semente, a semente da serpente. E você disse que por isso ela seria condenada, você mesmo falou. É a acusação dele, ele pega a Bíblia e te acusa. Ele pega a mensagem e te acusa. Ele pegou a Bíblia para derrotar a Jesus, lá no monte da tentação. Ele pegou, não foi outro pergaminho, não foi outra coisa, ele pegou, foi a Bíblia. Ele pegou, foi o Salmo 91. Para tentar a Jesus Cristo. Porém, ali também está o mediador. Amém. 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 O redentor semelhante. Amém. Amém. Está parado ali com o sangue que pode tomar o coração do pecador mais vil, mais baixo, mais imundo e mudá-lo. Amém. E transformá-lo. O mediador está sobre o trono, sim, Senhor.
Satanás disse, são culpados. E vem e fala na sua mente. Jesus respondeu, não, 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 não são. Não, mas eles são culpados. Ela fez isto, ele fez aquilo, ela fez isto. Ele te leva, lhe tenta para fazer determinadas coisas, para depois mesmo ele te acusar ante o trono. Ela fez isto, ele fez aquilo. Jesus Cristo disse, não, não são culpados. O cloro foi inventado, fabricado para tirar as manchas, para desfazer a cor da tinta ou de qualquer outra mancha. Manchou seu vestido? O cloro está aí. O cloro desfaz e você não pode encontrar nem os elementos mais, porque regressa outra vez a gases, a luz cósmica, a moléculas e aos elementos originais de onde vieram. Se é uma criação, tem que ter um criador. Porém, todas as substâncias químicas que foram fabricadas e compostas, todas são desfeitas e não fica nada. Mesmo a água da tinta se une ao cloro, o qual é cinza. Amém. Glória a Deus, tudo é limpo ante esse trono. Isso é o que o sangue de Jesus Cristo faz para o verdadeiro Filho de Deus que confessa o pecado e se encontra justificado em sua misericórdia e bondade. É algo tão tremendo que Deus diz, nem o posso recordar jamais. Eu me lembro, você se recorda, mas ele não se recorda. Não, nem posso recordar jamais. Ele é absolutamente meu filho, minha filha. Em verdade te digo que se disseres a este monte, lança-te ao mar e não duvidares em teu coração, antes creres que receberás o que tens pedido, assim sucederá, e podes ter o que tu pedes. Tu és um filho redimido, amém. Eu sei que isso é verdade. Filho do rei. Amém. Glória a Deus. Coisa boa é pregar, falar com filhos do rei. Glória a Jesus. Agora, até quando esse cordeiro vai ficar no trono? No trono da intercessão. Até quando? Agora sim. Quando o cordeiro deixar o trono da intercessão, do sacrifício, nós não ficaremos mais aqui. Porque ele deixará o trono da intercessão para nos buscar. Ele virá reclamar os seus. Então o Espírito Santo encarnará Cristo em seu corpo, a pedra de coroa. E então ele é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, com sua esposa no palácio. Amém? Amém. Quando o Cordeiro sai do trono da intercessão, é quando chega o último eleito à revelação completa. É quando ele deixa o trono. É quando os selos são abertos para todos os eleitos. É quando chega o último. Ele não ficará ali para sempre. Quando o cordeiro sair do trono da intercessão, o homem pode chorar, o homem pode gritar, o homem pode rolar. Não vai adiantar nada mais. Ele diz aqui, ó, irmão, irmã, amigo, esquadrinhe seu coração. Eu tenho estado com vocês por muito tempo, já vão 33 anos. Tem havido ocasião quando lhes haja dito algo no nome do Senhor que não haja acontecido exatamente dessa maneira? Busque a Cristo agora mesmo, enquanto tem oportunidade. Pode suceder que chegue o tempo quando não o poderá fazer. Em qualquer momento ele poderá se levantar do trono de intercessão. Então você poderá chorar e clamar com todo o seu coração. Poderá saltar, falar línguas, correr e fazer tudo o que queira. E até unir-se a todas as igrejas do mundo, porém já não haverá cloro para tirar seus pecados. Então como se encontrará? Como você, irmão, pode ficar ainda esperando o quê? Eu creio com todo o meu coração que ainda há entrada no trono e que ainda está sentado ali sobre o trono de Deus, porém já muito logo se levantará e virá para reclamar o que tem redimido. Agora está fazendo a obra de Redentor semelhante enquanto Ruth está esperando.
porém já muito logo, como foi ali quando Boaz terminou a obra de redentor semelhante, virá para reclamar sua possessão. Isso é exatamente o que a Bíblia diz que fez. Se apresentou e tomou o livro, então a intercessão haverá terminado, porque ele já não estará sobre o trono. Já não haverá sangue sobre o propiciatório. Então o que será? O juízo. Não deixe você que seja dito um destes dias: eu cria que ia haver um rapto. E logo você ouvirá uma voz responder: isto está no passado, já aconteceu. Quem já experimentou ficar com uma coisa dia e noite na mente, no coração? Isso é que acontece entre nós e esse trono. O que está no trono? Há um relacionamento contínuo. Então há muitas pessoas que ficam fracassadas na fé porque elas não sabem deste relacionamento contínuo por revelação. E elas não têm mais aquela disposição que tinha no tempo pentecostal, de às vezes passar uma semana calejando os joelhos ali em troca de um dom. O batismo que nós estamos esperando agora exige-se um tempo de espera enquanto chove ensinamento. Enquanto está chovendo ensinamento revelado, você está ouvindo a palavra, isso está sendo gravado intimamente, sendo gravado pelo seu espírito, isso está formando inconscientemente o Filho de Deus na noiva. Jesus e a mulher que foi apanhada em adultério. Vocês conhecem essa história no Evangelho segundo São João. Ela seria apedrejada. Vejam o que é esse trono de intercessão. Foi levada pelos seus próprios acusadores ao trono da intercessão. Ela não procurou a Jesus. Ela não foi a Jesus. Ela foi apanhada no ato adulterando. E foi tomada pelos acusadores, pelos executores da lei. E ela foi levada com o objetivo de tentar a Jesus. Olha só a intenção deles, dos acusadores daquela mulher. E eles estavam cumprindo a lei. Levaram-na para Jesus, não para ver Jesus libertá-la, mas para tentar a Jesus. Porque se Jesus dissesse: apedreja, então eles diriam: mas você disse que não veio para juiz. E se ele dissesse: solta a mulher, não apedreja, então eles apanhariam-no ali. E diriam: está vendo, ele está contra a lei, apoiando adultério. É isso que eles queriam. Mas eles estavam fazendo uma grande obra. Às vezes, um inimigo ajuda mais do que um amigo. Os amigos daquela Maria nunca levariam Jesus. Os amigos dela deitariam com ela, dava paga para ela, dava dinheiro para ela, dava vestido para ela, presentes, perfumes, etc. Mas os seus acusadores a levaram a Jesus Cristo. Pensamentos que nos acusam nos levam para o trono da graça imediatamente. Se não houvesse pensamentos que nos acusam, nós esqueceríamos do sangue. Nós esqueceríamos que era um trono de intercessão. Ela foi levada pelos seus acusadores. Pensamentos que lhe acusam. Fraquezas a que te conduzem a Cristo. Por isso ele disse para São Paulo: é na fraqueza que a minha força se aperfeiçoa. Oh, mas eu posso ver, como diz o irmão Brenner, aqueles homens com prazer de executar a lei. Uns mais velhos, outros mais novos. Homens que ninguém podia tocar o dedo. Vamos lá. Ali ele. Ei, você. Essa mulher foi apanhada em adultério. A lei manda que ela seja apedrejada. E tu o que dizes? Você sabe o que Jesus faz? Foi o que ele fez. Você sabe o que Jesus faz? Foi o que ele fez. Você sabe o que Jesus fez? Foi o que ele faz. Você sabe o que Jesus faz? Foi o que ele fez. Você sabe o que ele faz? Foi o que ele fez. Você sabe o que ele fez? Ou é o que ele faz? Você sabe disto? Ele se pôs quieto. Ele sabia quem era ele. Ele não ficou assim: agora, pai, eu estou numa situação difícil e eu sei da intenção desses homens, eu posso ler os seus corações. Senhor, meu pai, que hei de fazer? Abaixou-se, não discutiu.
Ah, se a senhora pudesse fazer isso. Ah, se o senhor pudesse fazer isto. Ah, se eu pudesse fazer isto em determinados instantes. Começou a escrever no chão. Quem tiver sem pecado, atire a primeira pedra nela. Não sei o que ele escreveu ali. Há muitos curiosos que querem saber o que Jesus escreveu no chão. Quando ele levantou a cabeça novamente, estava só ele e a mulher. Não tinha nenhum pensamento acusador mais. Não tinha nenhum dardo ali mais. Ele e a mulher. Eu e ele. Você e ele. Aleluias! Glória a Deus! Ah, sim! Ela não pediu! Ela não suplicou! Ela não correu! Ela não pleiteou! Como você também! Você está na mensagem! Trazida por algum meio que Deus usou! Muitos pensam que determinadas coisas são más, mas dizem há muitos males que vêm para bem. E Paulo vem e diz: em tudo dai graças. Ai, que é isto? Ela não pediu, mas Jesus a conhecia. Você sabe disto? Jesus a conhecia desde antes da fundação do mundo. Aquilo lá saltou dentro dele, ela. Ele a conhecia desde antes da fundação do mundo. Por isso, ela foi levada pelos seus acusadores a ele. Não podia ser mesmo outra, nem mesmo sendo meretriz. Não podia ser outra, não ser você. Não podia ser outra, não ser Raabe. Ela é mãe de Salmão, o fundador de Belém. Não podia ser outra. Não pode ser outra, tem que ser você. Não pode ser outro, é você. Mas fulano encaixaria melhor aqui. É você. É você. Mas quantas meretrizes haviam? Era ela. Quantas foram apanhadas nos dias de Jesus? Foram apedrejadas e não levaram a ele. Mas aquela era para ser levada. Você era para ser trazida. Você era para ser trazido. Ante o trono da intercessão. Oh, mas que intercessão tremenda. Onde estão os teus acusadores? Ela não pediu. Mas Jesus a conhecia. Jesus sabia que ela iria lavar seus pés com lágrimas de gratidão. Que iria buscá-lo no túmulo, que estaria no jardim chorando, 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 e que ia amá-lo, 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 a ponto de atravessar na multidão da cruz, como diz a história, batendo nos seus peitos, gritando: que fez ele, que fez ele, para vocês fazerem isto com ele. Eu sim merecia morrer. Mas ele não! Ele não! Mas ela sabia que ali estava a condenação que ela tinha que sofrer. Oh, que trono! Trono de graça! Ele sabia que ela iria buscá-lo na sua ressurreição. Ele sabia que um dia ele estaria entronizado em seu coração, no seu corpo. Ele não diz para outras meretrizes: vai, não peque mais. Mas para ela, ele diz: vai, não peques mais. E ele sabia que ele seria entronizado em seu corpo no dia de Pentecostes. Oh, irmãos, isto me põe a saltar muralhas agora. Cristo se entronizará no seu corpo através do Espírito Santo em plenitude, em adoção. Então, o que acontecerá? Ele sabia que nós não rejeitaríamos a sua mensagem, o seu mensageiro, o Espírito da era. Ele te conheceu desde antes da fundação. Ele sabia que ele podia falar com você, que você atenderia, que você não seria uma loba rebelde, um lobo rebelde. Ele sabia, meu irmão,
vendo seus passos de chiqueiro em chiqueiro, de pecado em pecado, ele sabia o potencial que estava ali. Ele diz assim: um dia eu darei com esta semente e ela brotará. Eu a verei, eu o verei ante o meu trono. Isto é o poder dos sete trovões, irmãos. Fazendo a união da pedra angular com a pirâmide. Na mensagem, senhores, é este o tempo. Senhores, é este o tempo, ele estava em angústias e interrogações, perguntando, será isto? Será? Será? Era a abertura dos selos. Mas esta encarnação, o Espírito Santo fará esta encarnação. E por isso você será um trono, compreende? Você não pode amaldiçoar a ninguém. Você não julga ninguém. Você não faça isto agora. E nem abençoe a ninguém à torta direito. Você tem que ter uma direção agora. Quando Pedro estava sob o domínio do Espírito Santo assim, ele rompeu com a tradição da circuncisão. Para ir à casa de Cornélio, ele não foi lá por um espírito evangelístico. Guiado pelo Espírito Santo, como Deus guiou Ana no templo, como guiou a Simeão, como guiou a todos os demais, guiados pelo Espírito Santo, até a própria oração de intercessão é inspirada pelo próprio Espírito de Deus. Isto trará o poder para a igreja noiva. Note a revelação dos selos e vivificação dos sete selos. Vem através desses trovões, trazendo uma vivificação do que você já conhece, uma dinâmica sobre isto que você já conhece. E isto é esta união desta pedra de coroa com seu corpo, com essa pirâmide, fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade. Eles estavam no cenáculo quando Cristo veio e foi entronizado em forma de espírito em seus corações. Isto é certo? Jesus foi Senhor da igreja primitiva, rei dela, tinha o reino sobre ela. Mas hoje, se nem o marido pode reinar sobre uma mulher não pode nem estar sob o domínio do esposo, como estará sob o domínio de Cristo? Pedro falou isto com Sara, com as mulheres dando exemplo de Sara, e ele falando com as santas mulheres que fizeram profissão de fé. Você não pode sujeitar nem o seu domínio sob um marido, como se sujeitará ao rei dos reis, ao Senhor dos senhores, quando todas estas coisas estão escritas. Vós, mulheres, sujeitai aos vossos maridos. Maridos, sejam a cabeça, não por legalismo, não por força, nem por violência. Se Deus não te deu misericórdia, não teve misericórdia, te dar uma mulher submissa ao seu reino, não seja também um legalista. Tenha graça para com ela, até o fim. E depois, então, um será tomado e outro será deixado. Nem o marido pode ter domínio sobre a esposa. Como pode Cristo ter domínio sobre a igreja? Uma era que as mulheres mandam, completamente contrária às escrituras. Não há reino de Deus na terra. Não há domínio sobre as pessoas. Não há domínio, não há temor de Deus. O mundo jaz no maligno. Somente você está sob o reino de Deus. O seu coração teme estas coisas e você se prepara a cada dia. Ah, sim, com homens e mulheres insubmissas à sua vontade, o reino de Deus não é por força nem por violência, é pelo Espírito Santo. Não havendo domínio no mínimo, como poderá haver domínio no máximo? Quem não é fiel no mínimo, como será fiel no máximo? Para Deus dar a palavra falada para esse corpo. Seu coração é um trono, e se seu coração não te condena, tenha paz com Deus, disse São João. Seu coração te condena? Jesus Cristo está entronizado nele pela palavra? O Espírito Santo vem e vivifica a palavra? Você não está obedecendo, não é o pastor. Você não está obedecendo, não é os diáconos. Você não está obedecendo, não é uma igreja. Não é uma constituição religiosa. Você está obedecendo a determinação do trono que há em você. Está aí dentro? Amém. Está aí dentro? Amém. Aleluias. Amém. Você está vendo? As acusações que vêm sobre você te conduzem a esse trono. Vá lá. E você faz isto. Tudo isso está escrito ali no trono.
escreverei nas tábuas de seus corações. O que estava véu adentro viria para o coração. Lá estava a arca, representando a presença do Senhor, com as tábuas da lei dentro, os querubins, a vara de Arão que reverdeceu, aquela luz que não apagava, ininterrupta, dia e noite, a glória da Shekinah. Ali véu adentro, lá dentro, lá no íntimo, lá no homem da máquina, lá na natureza do Espírito, a alma que veio de Deus. Então lá estão as tábuas das leis do Senhor. Lá está o que é a mulher, lá está o que é o homem. A mulher cristã está lá, o timbre, está a marca, o que é ser uma mulher. O homem está escrito lá, está marcado o que é ser o homem cristão. Isso reverdece, isso dá fruto, isso salta para a vida eterna. Isso te põe no reino, isso te faz rainha, isso te põe no trono com ele. E aquele que vencer assentar-se-á no meu trono comigo. Vamos ficar de pé. Senhor Deus, Pai amado, com razão nós cremos nas orações uns dos outros, na intercessão uns dos outros, e queremos agradecer-te, porque esse reino foi estendido até nós, a todos quantos o Senhor chamar. Pertencemos ao reino batizado em nome de Jesus Cristo. Pertencemos ao reino que recebeu a promessa do Espírito Santo. A promessa do Espírito Santo. A promessa, não propriamente os dons, mas o dom do Espírito Santo. Essa foi a promessa dele. E esse Espírito Santo tem nos levado à mensagem da era. Nós estamos nela, ela está em nós. E cada pessoa anda assim, Senhor, segundo o seu coração. Nós cremos, ó Deus, que nenhum sentimento mau pode operar em nosso coração, seja contrário à tua palavra, e ser alimentado por nós, consentido por nós. Não. Há acusadores, na verdade, mas que nos levam a pensar no sangue, a manifestarmos a vida de Cristo. Aleluia, Senhor. Agora, ó Deus, Isaías 53 está falando ali, Marcos 16 está falando ali também, São Tiago capítulo 5 está falando ali, e Marcos 16 diz: porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. E agora, Senhor, uma pessoa doente pede alguém para pôr a mão sobre si. Tem alguém doente? Peça alguém aí para pôr a mão sobre você. Aleluias. Lembrando-se de que? E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Aleluia, Senhor Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. São mãos santas que estão sobre você. Mãos que não pecaram. Mãos que são lavadas no sangue de Jesus Cristo. Mãos puras do santuário, sendo postas sobre você que está enferma, enfermo, sobre a criancinha doente. E o poder da intercessão unânime, operando contra toda a raiz do mal, contra toda doença, contra toda enfermidade, contra todo espírito maligno, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Quando Jesus estendeu sua mão, quando Ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando Ele estendeu sua mão para mim, estava longe do caminho dos céus, eu era cego e desprezível pecador, mas Jesus já transformou minha
minhas trevas em luz, quando ele estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu sua mão para mim, desde que o aceitei, e na tempestade eu posso sossegar, pois com ele estou liberto do perigo do mal, desde que estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu sua mão para mim, quando ele estendeu sua mão para mim, quando ele estendeu